Com umas vozes mandando ele matar. Por que o Subaru faria isso? A escuridão que habita ali, grande é fácil. Você sabe meu nome. Sobre pilha de corpos eu caminharei pra ter versão que amavam, isso eu farei. Nossa, isso aqui, rapaziada, me lembra de comentar no final. Esse refrão tá... Vou comentar agora. Deixa eu acabar o refrão. Aqui, ó. Rapaziada, que refrão. Eu acho que esse é o refrão, né? Porque é o momento mais impactante, eu acho que vai se repetir. Cara, que refrão insano. Porque, tipo assim, vamos lá. Aquilo que eu sempre digo. Não precisa sempre